Durante uma operação denominada Procura e Recaptura, as polícias civil e militar capturaram Edilson Rodrigues Silva, de 29 anos, conhecido como Zé Pequeno. Ele estava foragido desde a Semana Santa, em março deste ano, quando deixou a cadeia beneficiado por um indulto concedido pela Justiça Estadual. E você estava vivendo de quê enquanto estava foragido? Pamonha, entendeu? Trabalhador. Trabalhador só. Você saiu de benefício e por que não voltou para terminar de cumprir a pena? O problema é que tive que viajar. O problema é minha mãe faleceu aí. Entendeu? Só isso. E agora, capturado, vai terminar de cumprir a pena? Vou. A prisão de Zé Pequeno aconteceu na rua São Pedro, bairro Jaderlândia, em Ananindeua. Segundo a polícia, ele continuava praticando assaltos. Informações que a gente tinha é que ele se encontrava naquele local vendendo entorpecente. Onde vocês encontraram ele? Ele reagiu de alguma forma? Tentou fugir? Tentou fugir. Então conseguimos dentro de um mato lá, encontramos ele. E logo de imediato ele deu o nome errado, mas o delegado já tinha a ficha já, sabendo quem é, conseguimos o nome completo e verificou se era foragido. Bateu as notícias. Então só vai levantar se ainda os outras vítimas dele, dos assaltos, que ele tem até do tráfico de drogas, que existe denúncia de 181, dele vendendo naquela localidade. Ele vai voltar para o regime fechado. Se ele não tivesse praticando assalto, seria difícil a recaptura dele, uma vez que ele estava praticando assalto à mão armada na hora de Jardelândia, Cabanagem, Bengui. Fizemos o levantamento e constatamos que tratava-se de um foragido, Zé Pequeno, vulgo chamado. Tenente Manga, juntamente com sua equipe, e repassamos toda a documentação necessária. A recaptura teve êxito e vamos encaminhar novamente à justiça para a juíza decidir se ele volta para o regime fechado ou não.